virar? Vender só. Quem falou isso? Tá expulso. Tem pessoas muito amargas que vêm pra palestra, né? Se não entender o que é isso, gente. Isso tem psiquiatra, tem psicopata. Eu tô vendendo um relógio. Você não varia, tem gente que não dá nem um real, não quer nem de graça. Por quê? Porque você não vê valor. Eu tô focando no preço. Só que se eu chegar para vocês e falar assim, imagine que vocês são fãs inveterados do Ayrton Senna, e naquela manhã fatídica em Imola, cá estava eu no cockpit ao lado dele. E ele tirou esse relógio, olhou pro fundo do meu olho e falou, André, segura. Ayrton Senna falou isso. André, segura. Se acontecer alguma coisa, o relógio é seu. E aconteceu o que aconteceu. Você como fã inveterado, sabendo essa história sobre esse relógio, quanto você dá dele agora? Eu vim de valor. Essa que é a dificuldade do tirador de pedido, diferente do consultor de vendas.